Oi, pessoal! Hoje vou fazer os mais incríveis experimentos e testes de novo. Eu garanto, você definitivamente nunca viu isso antes. Não deixe de assistir esse vídeo até o final. E vamos lá! Escreva nos comentários que vídeos você gostaria de ver no meu canal. Thank you.
Não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar as notificações. We'll be right back.
escreva nos comentários que vídeos você gostaria de ver no meu canal. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar as notificações.
Escreva nos comentários que vídeos você gostaria de ver no meu canal.
Obrigado por assistir este vídeo até o fim. Até breve, meu amigo!